Que eu gravei mostrando só o fundo de clareamento do pó descolorante da MS3, o Pó Bala White. Vocês se lembram desse cabelo aí? Bem, pra quem não viu o vídeo, o link vai estar aqui embaixo na descrição, ou então aperta aqui em cima, que vai direto para um vídeo onde eu gravei o passo a passo desse cabelo. Esse cabelo ele não foi matizado, ele não foi tonalizado. Como eu já tinha dito antes no outro vídeo, eu fiz esse cabelo numa terça-feira e a cliente iria voltar na sexta para eu matizar e também mostrar para vocês. Então, eu vou mostrar para vocês agora como eu matizei esse cabelo. Observe.
que estavam duvidando que eu não tinha matizado esse cabelo no vídeo anterior. Então tá aí a prova pra você. Então, aceite que dói menos. Viu, gente? Pois bem, como vocês ouviram, algumas pessoas não estavam acreditando que esse cabelo aí estava só na abertura do pó do descolorante. Então, a cliente voltou e tá aí a prova. Esse cabelo ficou perfeito, matizado. Usei a queratina da MS3, somente a queratina, e o cabelo ficou perfeito, lindo. Então, tá aí a prova para aquelas pessoas que não estavam acreditando. E eu vou deixar um alerta para vocês. Eu não tenho necessidade de mentir para vocês. Eu não tenho necessidade para isso. Então, o que eu mostrar aqui, pode ter certeza que eu estou falando a verdade. Eu estou mostrando o que eu fiz. Então, para aquelas pessoas que não costumam acreditar nas outras pessoas, o problema é seu. Infelizmente, a gente está rodeada por pessoas desse tipo. Posso fazer nada, né? E é isso aí, gente. Se vocês gostaram desse blonde perfeito, lindo, maravilhoso, lindo, maravilhoso, deixe o seu joinha, aquele seu like, compartilhe entre os amigos, qualquer dúvida pode colocar aqui embaixo, eu vou responder a cada um de vocês. O link da empresa, da MS3, também vai estar aqui embaixo, da fanpage do Instagram, vou colocar na descrição do vídeo, para qualquer coisa vocês entrarem em contato com a empresa. Então, é isso aí. Até o próximo vídeo. Tchau, tchau.